Hola amigas de QFC.com, nos encontramos con Bruno Krokop. Bruno, una reñidísima pelea, pero finalmente la victoria. ¿Cómo te sientes? Sí, estoy muy feliz. Voy a hablar en portugués, ¿tá? Estoy muy feliz porque yo gosto mucho. Parabéns à organização do evento, que está maravilhoso. Espero poder voltar de novo. Espero que o público peruano tenha gostado de minha apresentação. Pelejé com coração. Espero voltar de novo. E queria fazer um convite. Eu quero pelear muito com um cara que sou muito fã, que é Gasolina. Quero desafiar Gasolina para lutar no próximo evento comigo. Seria uma honra se Pitbull pudesse casar essa luta para mim. Ficaria muito feliz. E só agradecer ao povo do Peru, que é um pessoal muito belo. Estar de parabéns tudo. Base Team, as pessoas de Brasil que me apoiam muito, aos amigos que tenho aqui no Peru. Parabéns por tudo, está tudo perfeito. Vamos no show. Olá, amigos de QFC.com, nos encontramos com Chito Vera. Chito, que passou? Por que crees que perdiste a pelea? Bueno, não foi decisão de los jueces. Eu di todo de mim, pero perdi. Ele foi melhor que mim hoje dia. Não foi minha noite. Perdi lo mais importante, que é meu invicto, pero no voy a desistir y voy a entrenarme fuerte con mi equipo. Vamos a corregir lo que se ha fallado y volveré más fuerte.